Fala aí meus amigos, Victor Young aqui, tô aqui hoje para mostrar o meu pack de presets na Ampere One. Ficou bem legal esse pack, tem bastante variação de timbre, tem timbres mais básicos ali para você fazer só uma base com um delay mais sequinho ou com um delay mais grandão, com reverbs também, tem timbres com ambiências, tem umas vibes, umas texturas com vibratos, delays, estéreos e tal, então tá bem legal. E sem mais delongas, vamos pro vídeo demo agora. Vamos!
Thank you.
Então é isso, galera. Esses são os presets. Espero que vocês tenham curtido. Ficou bem legal. É para montar esses presets. Eu usei 3 guitarras. Usei minha Tele, a Jet King e a Jaguar que vocês viram no vídeo. Então os presets eles são para se comportar bem com qualquer tipo de guitarra, com qualquer tipo de captador. Eles vão conversar bem, beleza? Talvez, dependendo da sua guitarra, você precise adicionar um pouquinho de grave ou cortar um pouquinho de agudo, mas assim é coisa pouca porque já tá bem pronto para funcionar com qualquer guitarra, beleza? O link para você comprar esses presets está aqui na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários ou você também pode estar me mandando um direct no meu Instagram, que vai ser um prazer responder você e trocar uma ideia, beleza? Eu queria falar também que eu criei uma página no Instagram que se chama Young Presets, beleza? Tá aparecendo aí. Então, se você tem interesse em adquirir mais presets, se você quer ver o que eu tenho de presets, acesse essa página que eu tô postando tudo lá, muito conteúdo sobre presets, eu tô postando dedicado só nessa página, beleza? Inclusive, lá tem bastante promoção, eu sempre tô fazendo promoções dos packs de presets e eu faço só lá, beleza? Então, se você tem interesse, se você gosta de uma promoção, é legal você estar por dentro da página lá, beleza? E se você tá aqui assistindo esse vídeo até agora, por favor, deixa o like aqui no vídeo, deixa um comentário aí também, que é legal que o YouTube entende que o vídeo é bom e entrega para mais pessoas, beleza? E é isso aí, até o próximo vídeo, é nóis, valeu, falou!